prazer para nós, dos clientes, estarmos aqui na MAN, no bairro do Aspirantado. A gente vê que é uma coisa muito séria, nos dá muito orgulho como brasileiros. Então espero que as pessoas possam se divertir bastante. Saudações a todos, nós somos da Falamansa. Hoje acabamos de participar desse evento, que é o maior evento da América Latina, e a gente fica muito feliz por isso. Espero sempre retribuir o carinho de todos e o respeito de todos vocês. Uma honra estar aqui essa noite. Nós, da comissão, depositamos todas as nossas esperanças na Glória, na experiência que ela tem aqui na MAN, e mais uma vez ela não nos decepcionou. Fala, galera, aqui é o Marcos. Aqui é o Belucci. Que honra pra gente, né, parceiro, participar do baile dos Aspirantados, que é sensacional, né, parceiro? É isso aí, é o maior baile militar da América Latina, então para nós é um grande prazer fazermos parte desse evento. Obrigado pelo carinho, pela oportunidade de estarmos aqui, que Deus abençoe vocês. Somos Glória! Grande abraço! Somos Glória! Hashtag Somos Glória!